próximas de você sentar na minha visão, você não poderia estar aqui mesmo. Toma comigo, por favor. Daiane Vernaine, capitã da Torrens. Estamos com 3 passageiros em um contrato da Weyland Yutani. Vocês estão com a caixa preta da Nostromo. Solicitamos permissão imediata para transferir os passageiros para bordo. Câmbio. Aqui é Vernaine, da Torrens. Que diabos aconteceu? Sevastopol? Alguém da nossa equipe em trajes espaciais chegou a bordo? Por favor, responda! Sofremos danos com a explosão e vamos sair do espaço da Sevastopol. Os sistemas cairão durante os reparos. Não sei dizer por quanto... Aqui é Waits, delegado federal colonial na estação Sevastopol. Temos uma situação grave aqui. Nossas comunicações externas caíram e precisamos que você envie uma mensagem de emergência. Copiou? Repito. Nossas comunicações de longa distância caíram e precisamos de ajuda. Mantenha a distância e peça ajuda. Desativadas por ordem de Apollo. Instalação offline. Comunicações externas suspensas. Comunicações internas abertas em canais limitados. Tem que ter alguém na estação com quem eu possa falar.
te encontrarei. Apareça, por favor. Você está me fazendo perder o tempo da companhia. Precisamos conversar. Aqui é a Ripley. Taylor, é a Ripley. Estávamos ficando preocupados. Consegui. Onde vocês estão? Estamos em uma estação de transporte, perto da instalação médica. Certo. Samuels, me escute. Não estamos seguros aqui. A Sigson fechou totalmente o local. Seus malditos androides estão matando as pessoas.
Isso é impossível, não condiz com a programação sintética eu primária. Eu vi, Samuels. Acho que a Sigson tem uma ideia diferente sobre sintéticos. E tem outra coisa aqui. Uma criatura, ela é grande e letal. Ripley, espera aí. Uma criatura? É uma forma de vida, de tipo desconhecido. Uma espécie de organismo alienígena. Ele é extremamente perigoso. Você e a Taylor... Ripley, a Taylor está ferida. Ela foi atingida pelos escombros durante o percurso. Preciso de suprimentos médicos. Temos que tratar e fechar o ferimento. E a Torrens? O rádio está quebrado. Não consigo entrar em contato com a Verlaine. Estamos por nossa conta. Merda. Certo. Tô indo pra aí. Vou te mandar o vagão do transporte. Comunicação não autorizada. Aguarde para falar com o funcionário da Simpson. Estaremos com você em breve. Atiradora de barro. Essa é a central de comunicações. Comente funcionários da Six. Thank you.
Thank you.
aqui é... Sim. Sexo sempre há alguém atrás de você, para ajudar, a cada passo do caminho. Algo de errado. Tem alguém aqui? Venha comigo, por favor. Não há necessidade disso. Siga-me, por favor. Estação que atende a Sigson Tecnologias de Comunicação, aos serviços de suporte técnico e a Gemini Soluções Exoplanetárias.
desejar nosso serviço de transporte deficiente, preencha um dos formulários disponíveis. Estação que atende ao Shopping Solomos Galeria, à Agência Federal Colonial e às Sixon Suítes Habitacionais. O uso do sistema ou embriaguez de passageiros serão relatados aos agentes federais coloniais.